Olá pessoal, seja muito bem-vinda, muito bem-vinda aqui ao canal Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Tá tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje mais um vídeo para tirar dúvidas de algum inscrito ou inscrita do canal. E dessa vez é para nossa amiga Seika Soares, que ela quer saber tudo a respeito do medicamento Pantungar. É a sua dúvida também a respeito desse medicamento? Se for a sua dúvida, fique até o final do vídeo que eu tenho certeza que você vai gostar. Então, bora lá pro vídeo? Tudo a respeito do medicamento Pantogar. Vamos tirar as dúvidas todo mundo junto? Vamos lá, bora! Hoje o vídeo é para tirar dúvida da nossa amiga é a Seika Soares. Ela quer saber a respeito do medicamento Pantogar, que ele é ótimo aí para contra a queda de cabelo. Então, vamos saber mais um pouquinho sobre esse medicamento. Bora lá! A dose recomendada de Pantungar em adultos é de uma cápsula 3 vezes ao dia aí, durante 3 a 6 meses de tratamento, e para adolescente com mais de 12 anos de idade, que recomenda-se tomar de uma a duas cápsulas por dia. Esse produto pode ser comprado em farmácia por preços aí de cerca de 140 a R$ 170. Isso mesmo, é um pouco salgadinho. Ele é um suplemento alimentar que serve para tratar do cabelo e das unhas em caso de queda. Em caso de cabelo frágil, fino ou quebradiço, e a prevenção do aparecimento de cabelos brancos e também casos de unhas fracas, quebradiças ou rachadas. Esse suplemento ele tem em sua composição alguns nutrientes importantes, como cálcio, acistina e vitaminas, que são benéficos para o cabelo e para as unhas, e também contém queratina, que é um dos principais componentes aí do cabelo. Mas para que serve então? Bom, o Pantogar, ele é indicado em casos, como eu havia falado, de queda de cabelo, unhas fracas e quebradiças, cabelos brancos, cabelos danificados e sem vida devido ao uso de alisamento, chapinha, secador, tintura ou queimados pelo sol. Este suplemento não é indicado para pessoas com alopécia cicatricial e calvície masculina. Os efeitos colaterais é bem tolerado, no entanto, pode ocorrer alguns desses efeitos, que podem incluir aumento da quantidade de suor, pulso acelerado, reações da pele, como coceira e urticária, e desconforto gastrointestinal, como sensação de queimação no estômago, náuseas, gases e dor abdominal. Quem não deve usar? Esse suplemento está contraindicado para crianças com menos de 12 anos e para pessoas com alergia a alguns componentes da fórmula. Além disso, as grávidas, mulheres que estejam amamentando ou pessoas que têm algum problema de saúde devem consultar, gente, pelo amor de Deus, o um médico antes de iniciar o tratamento com o Pantungar, tá? Pantungar faz o cabelo crescer mais rápido? Não. Esse suplemento apenas fornece todos os nutrientes necessários para combater a queda de cabelo, facilitando o seu crescimento saudável. No entanto, é preciso esperar o tempo de tratamento necessário, porque o cabelo cresce apenas cerca de 1,5 centímetros por mês. Ele engorda? Não. Esse suplemento não está relacionado ao aumento de peso, porque não contém calorias e não tem como efeito colaterais o aumento de peso. Somente as mulheres podem usar o Pantungar? Não. Os homens também podem usar o Pantungar. No entanto, esse suplemento não é eficaz contra a calvície masculina, mas pode ser indicado se o cabelo estiver fraco, quebradiço ou danificado devido ao uso de produtos químicos. Bom, mas se o cabelo estiver muito danificado, ele vai nutrir novamente? O Pantungar ele não é indicado para tratar o cabelo danificado, mas para fornecer os nutrientes necessários para que o cabelo cresça de forma saudável. Assim, esse suplemento ele não vai atuar diretamente no cabelo já nasceu, somente nos novos fios e no crescimento do cabelo, tá? Posso comprar esse Pantungar manipulado? Sim, ele é possível comprar um suplemento semelhante ao Pantungar nas farmácias de manipulações com um preço aí mais acessível. Basta indicar que seja produzido com o um suplemento com a seguinte formulação: ele tem que ter o pantotenato de cálcio, que é uma vitamina B5 de 60 mg, o nitrato de tiamina, que é uma vitamina B1 de 60 mg, a cristina aminoácido de 20 mg, a queratina de 20 mg, levedura medicinal de 100 mg e o ácido paraminobenzoico 20 mg. Gente, que difícil. Essas são as composições para você fazer ele manipulado. Quanto tempo demora para fazer o efeito do Pantungar?
Ele deve ter um efeito entre 3 a 6 meses, sendo que a partir do segundo mês já é possível notar aí o crescimento da raiz do cabelo e em 6 meses de tratamento é esperado um crescimento de cerca de 8 centímetros. O que acontece se tomar mais cápsulas do que deveria? Não, gente. Essas descritas alterações em caso de consumo maior que o indicado na bula do suprimento e, no entanto, não é necessário tomar mais doses do que o indicado pelo seu médico, porque não trata de nenhum benefício. Isso aí, porque os sintomas de superdosagem poderão ser semelhantes aos efeitos colaterais que eu já havia dito. Então, fica aí a dúvida, espero ter tirado da nossa amiga Seca Soares, que queria saber mais sobre esse medicamento. Se você quer saber mais ou ter mais informações sobre o Pantogá, deixa aqui nos comentários. Você já usou? Deixa também aqui para compartilhar com a gente. Vai lá nas nossas redes sociais, aproveita e entra no nosso grupo no Instagram. Vai estar tudo aqui embaixo nas nossas redes sociais. Vamos compartilhar e mostrar para quem mais procura aí, quem mais está precisando saber. Tá bom? Um grande beijo e até o próximo Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Tchau, tchau! E aí, pessoal? Gostaram do vídeo? Espero que tenha tirado a dúvida de vocês, assim como da nossa amiga Seca Soares, queria saber a respeito disso. Eu nunca tinha ouvido falar nesse medicamento. Também tirei minha dúvida junto com vocês. Tá tudo bem com vocês, gente? Espero que vocês estejam tudo bem com vocês. Hoje é sexta-feira, né? Uhul! Deixa eu mandar um beijo aqui pra Maria Aparecida Silva. Beijo, Maria Aparecida Silva. Ela tá fazendo um comentário aqui no vídeo sobre o medicamento Mira. Ela tá falando: artrite reumatoide, fibromialgia. A sorte é que sou aposentada, moro sozinha e não suporto as dores. Me saiu nódulos a mais e eu preciso viver. Ô, Maria Aparecida, um beijo pra você. Tamo aqui junto, meu amor. Vai lá participar do grupo do WhatsApp, que a mulherada lá sempre se apoia, sempre se ajuda. Viu, meu amor? Desanima não. Eu sei que nessas horas a gente fica. E ela tá falando: olha, Renata, eu estou com muita dor nas mãos. E para falar a verdade, o corpo inteiro está inchado. E muita dor. Estou em pânico. Com tanta dor. Maria Aparecida, meu amor, força aí, tá? Eu sei que a gente fica. Nossa, vou falar uma coisa pra você. Que, como diz aqui, tem uma pessoa aqui que está respondendo no desabafo da Maria Aparecida há 1 ano atrás. Acho que é isso. Falou aqui, ó: por favor, procura um reumatologista, é muito importante, essa doença é muito séria, é verdade. Nosso amigo ou nossa amiga, não sei quem é, tá falando, é muito importante, Maria Aparecida. Você está fazendo o tratamento certinho, não sei se você já está fazendo, mas é muito importante estar tá fazendo o tratamento, tá, meu amor? Beijos, melhora. Na época que eu estava em crise também eu entrava em pânico, mas eu buscava o refúgio nas minhas orações. Eu assistia vídeos engraçados para me dar bastante risada, extravasar e. Força, meu amor. Depois você conta pra gente como que você tá, tá? Fica com Deus. Beijo no seu coração. Beijo pra Maria Célia Amorim. Beijo, Maria Célia. Tá tudo bem? Espero que você esteja bem, meu amor. A Lucinéia Carvalho, beijo, Lucinéia. Ela falou que ela foi obrigada pelas informações, tem tirado muitas dúvidas. Beijo, obrigada, viu? Lucinéia Carvalho. Eu acho que eu já li esse comentário da Lucinéia, mas eu leio de novo, não tem problema. A Gleice Dias, beijo, Gleice Dias. Ela tá comentando sobre o Rouquinol, que eu já também falei com ela sobre isso. Beijo pra Laudice. Como que você tá, Laudice? Você estava comentando que você sentiu uma melhora razoável aí em relação ao medicamento, né? Como que você tá? Beijo para você. Fica com Deus, tá, meu amor? Eu fico muito contente quando vocês interagem aqui no canal. E é isso aí, então, gente. Quero agradecer muito a todos vocês, meus inscritos, que sempre estão aqui interagindo com o canal, fazendo parte do Artrite Reumatoide, lá nas redes sociais. É sempre bom, por quê? Porque o YouTube, o Google, ele vai ver que está crescendo, que é um canal importante, que é importante essa rede social. Então, ele vai aí tá mostrando mais, aparecendo mais para outras pessoas aí. Ele vai indicar mais, vai recomendar mais
o artrite reumatoide para outras pessoas, que eu tenho que certeza que nesse momento aí fica desesperada, com muita dor, deprimida, porque ninguém quer ficar ouvindo a pessoa reclamar de dor, de mal-estar, porque não tá sentindo na pele, né, gente? Então, o objetivo desse canal foi para isso, porque quando eu precisei de informação, de desabafo, eu não tinha para onde correr. Então, esse foi meu objetivo, transformar o artrite reumatoide num canal, numa rede social, em que as pessoas pudessem encontrar e falar: nossa, aqui eu achei o que eu estava procurando. E o grupo do WhatsApp também, eu vejo lá as meninas interagindo, desabafando, e ajuda muito. Eu vou botar, sempre vou estar botando aqui no link aqui da descrição do vídeo, as redes sociais e também o WhatsApp, para você quiser ir lá desabafar, contar como que está sendo, né, o seu tratamento, enfim. Eu vi uma pessoa comentando lá no WhatsApp o porquê do nome artrite reumatoide, muito além da junta, que não estava entendendo o porquê desse nome. Porque a artrite não vai além das juntas, das dores nas juntas. Ela vai no pulmão, no coração, no fígado, no sangue. Ela afeta o emocional da gente. Ela afeta o emocional da gente. Eu vejo relatos de pessoas que falavam: nossa, eu era tão alegre, ativa, virei uma pessoa rabugenta. Uma pessoa: não, você não virou, meu amor. Porque ninguém vai ficar feliz 24 horas sentindo dor, mal-estar, indisposição, desconforto. Ninguém vai ficar feliz 24 horas. Uma pessoa falou, não sei onde foi, se foi no grupo, se foi no Instagram: Renata, você é tão divertida, tudo. Gente, eu sempre fui uma pessoa muito calma, muito tranquila. E com o decorrer dos anos em relação à artrite, eu passei a me tornar uma pessoa muito medrosa, uma pessoa nervosa, uma pessoa chorona demais, uma pessoa tensa. Eu não quero passar para as pessoas isso. Eu não quero. Quero passar alegria, felicidade. Por dentro, eu tô sangrando, chorando, doendo, me sentindo mal. Mas eu quero mostrar que essa doença não é mais forte do que eu. Eu sou mais forte do que ela. E eu quero que vocês sejam assim, mais forte do que ela. Nesse momento, eu tô sentindo uma dor terrível. Vocês têm ideia porque vocês passam pelo que eu passo. Mas eu não quero que ninguém veja e saiba que eu tô assim. Deus sabe o que eu estou sentindo. Então quero que vocês ponham isso na cabeça de vocês. A gente está sofrendo, a gente está com dor, a gente está triste, deprimida, mas não deixe isso vencer você. Você é mais forte do que isso. Pense nisso. Eu sou mais forte que essa doença. Ela não vai me derrubar. Ela pode me deixar meio desanimada, meio enfraquecida, mas jamais ela vai me vencer. Um beijo no seu coração, que Deus abençoe você, ilumine você, que o nosso Senhor Jesus Cristo coloque o seu manto sobre as suas dores, sobre o seu desespero. E quando você precisar de mim, da Renata, do artrite, vai lá no grupo do WhatsApp, me chama, que eu vou te ouvir com muito carinho. Um beijo no seu coração, meus amores, fiquem com Deus. Bom final de semana. Olha, falar para vocês, eu tô pensando em fazer ao vivo, tá? Eu tô achando o canal, ele tá muito pequeno, tenho medo de ficar falando sozinha, mas eu tô pensando nisso, em estar fazendo pelo menos uma vez por semana ao vivo aí, tá? Então me ajude aí com dicas, qual o horário melhor para vocês, assim, de eu estar fazendo ao vivo, tá, meus amores? Eu tô recebendo, vocês podem aí me dar uma ajuda em relação a isso. Tá? Que o meu medo é esse, de eu colocar ao vivo e não ter ninguém para me conversar. Tá bom? Um beijo no coração de vocês. Adoro conversar com vocês. Fiquem com Deus, tá? Beijo. Segunda-feira eu volto. Até o próximo Artrite Muito Linda. Juntas, desculpa chacoalhar aqui. Opa, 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 opa. Fui, fiquem com Deus.